Naquela esquina veio uma completa nuvem de fumaça cinza. Virou, transformou-se numa zona de guerra civil mesmo. Uma bala de borracha atingiu meu olho enquanto eu estava fotografando e eu perdi a visão do olho. Ali nós temos o verdadeiro teatro do desastre, da tragédia que é a segurança pública no Brasil. O Estado contra a sociedade. Aí ele falou assim, vocês são presos políticos. Vocês não precisam ter feito nada para estar aqui. Vocês não cometeram qualquer delito, estão liberados. Mas por que que então foram detidos e se causou aquele constrangimento? Então foi um olho só mesmo e uma lata. Foi muito, muito spray. E aí eu abaixava a cabeça, ele batia com cacetete e falava, levanta a cabeça, sua vagabunda. Você não tem coragem de me olhar, então agora você vai olhar nos meus olhos. Eu só chamei o policial, esse aqui falei. Reprimir brutalmente uma manifestação é reprimir brutalmente o Estado Democrático de Direito, é colocar em risco a nossa democracia. Os atos de vandalismo são uma afronta ao Estado Democrático de Direito. Vandalismo, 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 vandalismo.